Chapadão do Sul é o município com maior índice de desenvolvimento da região e é a cidade que mais cresceu no estado nos últimos anos e segue recebendo investimentos do poder público para que sua gente possa ter mais qualidade de vida e seguir crescendo sempre. Quando assumimos a administração de Chapadão do Sul em 2017, tínhamos um sonho de melhorar a qualidade de vida para a nossa população. E nesse sonho a gente dedicou muitos esforços e agradecer a todos, principalmente aos funcionários da Prefeitura Municipal que ajudaram demais, fizeram, na verdade, com que esse sonho se tornasse realidade. Nós precisávamos investir em muitas áreas. Nós precisávamos que a nossa cidade fosse uma cidade mais humana, mais acolhedora, mais próspera. E para isso investimos muito na parte de infraestrutura, asfaltando toda a cidade. Fizemos mais de 150 quilômetros de asfalto na área urbana de Chapadão do Sul e também a rede de águas pluviais, as nossas galerias de drenagem de águas de chuva. São mais de 20 quilômetros de tubos que foram colocados na cidade. Também a rede de esgoto, que esse ano nós vamos chegar ainda a 100% do esgoto coletado e tratado em Chapadão do Sul, também na parte da coleta de lixo, separação, reciclagem e destino do lixo coletado das residências de nosso município. Então, uma tarefa bastante importante. Investimos muito também na área de saúde. Ampliamos o hospital municipal, ampliamos os nossos ESFs, postos de saúde. Está em fase de construção o maior posto de saúde da cidade, no Esplanada 4, para atender a população dos Esplanadas, do Palmeiras, toda aquela região da cidade que hoje se transformou na região mais populosa. Nós fizemos muitos investimentos em aumento de equipes para melhorar o atendimento da nossa população, atender na saúde básica 100% da população. Investimos muito em equipamentos na área de saúde, com novo raio-x, com um novo ônibus para transporte de pacientes, um micro-ônibus, foram mais de 7 ambulâncias novas para atender a nossa população, um aumento significativo no número de médicos, mais que dobrou a nossa capacidade de especialidade e de número de médicos. Então, o investimento em saúde foi um investimento bastante marcante. Enfrentamos uma pandemia com bastante capacidade de gestão e de atendimento, com um número de óbitos dos mais baixos do estado de Mato Grosso do Sul, comparado com o número de pessoas contaminadas. Foram investimentos pesados também na área de educação, para atender melhor a nossa população, desde o pequenino, que vai nas nossas creches, até o 9º ano, que é o nosso atendimento que nós damos na educação. Nós mais do que dobramos a nossa capacidade de atendimento nas nossas creches. Construímos creches novas, ampliamos as já existentes, ampliamos as nossas escolas, reformamos todas as escolas, as do interior e as daqui da cidade, construímos uma escola nova no Esplanada 4, que hoje está atendendo aproximadamente 1.000 alunos. Então, um ganho bastante importante para toda a nossa população. Na área de esporte e lazer, investimos bastante. Quem se lembra como era o ginásio de esportes do Esperança, uma quadra de esportes do Esperança, o que se transformou num ginásio de esporte. Lá do Sibipiruna, a gente transformou aquela região, transformando uma quadra abandonada num ginásio de esportes que é muito utilizado pela população e todo o seu entorno, com a pista de skate, com a estrutura de diversos esportes que são praticados. Investimos muito nas nossas escolinhas, com um número muito grande de alunos. A gente tem mais de 18 atividades que nós temos, que nós somos responsáveis ou que temos parceria, que é um caso com a SERC, que a gente tem a nossa molecada pequena que treina lá na SERC, que é uma parceria que a Prefeitura transfere um volume de recursos para a SERC para que elas possam fazer o atendimento dessas crianças lá com um time profissional. E temos lutas, diversas lutas, taekwondo, temos jiu-jitsu, capoeira,
judô, a nossa parte de lutas é bastante completa, parte de futebol de quadra, futebol de salão, voleibol, basquete, a parte de atletismo, que representa muito bem o nosso município. E estamos num investimento muito grande na fase de conclusão de uma pista profissional que tem poucas no Brasil. E essa será a segunda a ser concluída no estado de Mato Grosso do Sul, pista profissional de atletismo, com um investimento de mais de 10 milhões de reais só nessa pista de atletismo, ali em frente ao ginásio do esporte, em frente ao fórum, que a população já está utilizando. Também a nossa piscina, nosso parque aquático municipal, piscina municipal totalmente remodelada, criamos um ambiente novo, coberto, uma piscina coberta, com água aquecida, com arquibancada, um dos lugares mais bonitos desse estado, para que as crianças possam serem bem atendidas, que os filhos de vocês possam ser bem atendidos. Também a gente se preocupou muito com a geração de emprego, foi uma constante durante todo o administração é que Chapadão do Sul esteve em pleno emprego. Sempre as pessoas que chegaram aqui vieram muitas em busca de trabalho, outras de oferecer trabalho, sabemos também empresário, mas o emprego sempre teve à disposição das pessoas, com salários melhores do que em outros municípios do nosso estado. Gente, meu sonho era conhecer Chapadão do Sul. Estou realizando meu sonho, estou aqui empregado. Quero dizer que aqui a cidade é maravilhosa, a qualidade de vida é 100%. Quero agradecer ao povo que me receberam de braços abertos aqui em Chapadão, né? É uma das melhores cidades do país. Então a gente se preocupou com isso. E também para que a gente oferecesse mais para os nossos empresários, os que empregam em nosso município, a gente trabalhou muito fortemente na qualificação profissional. Nós qualificamos mais de 6 mil profissionais, pessoas qualificadas para oferecer um trabalho, uma mão de obra de melhor qualidade. Então a gente se preocupou bastante com isso. Também o que a gente investiu muito na parte da nossa frota de carros, de veículos do município. Foi ampliado em muito o número de veículos. A gente comprou um número bastante significativo, de muito mais de 30 veículos novos para atender aos trabalhos da Prefeitura Municipal. E máquinas, a gente adquiriu duas novas patrolas, adquirimos um número significativo de novos caminhões traçado, trucado, caminhões caçamba, um rolo compactador, retroescavadeira, escavadeira. Então, a nossa frota, para carregadeiras novas, sabe? Mais de uma. A nossa frota foi muito ampliada. E nós temos uma preocupação muito grande com o futuro deste município. Chapadão do Sul foi o município que mais cresceu no Mato Grosso do Sul no último censo, de um censo até outro. Nós crescemos 50% mais que o segundo município e 100% mais que o terceiro. Então, o nosso crescimento foi muito grande. E as pessoas que vieram para cá escolheram esse município para criar seus filhos, para ter uma qualidade de vida melhor. É isso que nós focamos o nosso trabalho. E também nós estamos preocupados com o futuro desse município. Para isso que nós estamos fazendo gestões para dar continuidade, melhorar a qualidade de vida desta população. Um dos exemplos é o contorno rodoviário da cidade, que os caminhões, os veículos que não precisam passar em nossa cidade vão passar pelo contorno rodoviário, uma obra que está em fase final de execução para ser entregue aí nos próximos dias. E a partir da entrega disso, nós vamos começar a fazer a nossa grande avenida, onde é hoje a MS-306 no perímetro urbano. Nós vamos fazer uma grande avenida, uma avenida maior e a mais bonita da nossa cidade vai ser feita ali. São coisas que a gente está deixando pronto para o nosso futuro. O nosso parque aquático, nossa área de lazer, que a gente vai dar início à construção, se possível concluir ainda esse ano ali, numa área que nós compramos, numa fazenda que nós adquirimos para a Prefeitura Municipal, que nós vamos construir ali próximo ao Rio Indaiá, para que a nossa população possa desfrutar de lazer, de águas, que as pessoas tanto gostam de águas. Também vamos deixar na parte de infraestrutura um novo ESF para ser construído em nossa cidade, que é com recursos que a gente conseguiu já do PAR, do Plano de Desenvolvimento do Governo Federal, um posto de saúde e também um novo CEMF, Centro de Educação Infantil,
de grande porte e uma escola de 13 salas de aulas. Só esses três investimentos impactam em mais de 20 milhões de reais que nós vamos deixar essas obras em andamento para o próximo prefeito. Então nós estamos preocupados com a qualidade de vida de Chapadão do Sul. As pessoas que vêm para cá vêm em busca de trabalho, mas não é só o trabalho, nós precisamos também de lazer, nós precisamos de diversão, nós precisamos de alegria. E para isso a gente, também para fomentar os nossos comerciantes, foi criado o Festival Gastronômico, e já estamos na sexta edição. O Festival Gastronômico é festival de comidas. Os nossos empresários da área de alimentação em Chapadão do Sul estão aqui para mostrar o que sabem fazer de melhor. Então é um grande momento que vocês que estão na praça desfrutar dessas delícias de Chapadão do Sul. Uma cidade em construção, uma cidade humana, uma cidade de irmãos, uma cidade que tem pessoas que vieram inicialmente do sul do Brasil, hoje vem do Nordeste, vem aqui do Sudeste, principalmente do Centro-Oeste, que é a nossa região, do Mato Grosso do Sul, e aqui nós vivemos muito bem com toda essa miscigenação, essa mistura de raças que fazem essa cidade, que eu acredito, uma cidade de futuro, uma cidade de alegria, uma cidade de se viver bem. Um ponto também de comemoração, de alegria, de que esse sonho que nós tivemos lá de fazer uma cidade melhor para a nossa população, ele foi conquistado. Esse sonho, ele se realizou e hoje nós compartilhamos com o dobro da população de quando nós sonhávamos em 2017, com aproximadamente 20 mil pessoas, 19 mil pessoas. Hoje nós temos aproximadamente 40 mil sul-chapadenses, alguns que chegaram ontem, que chegaram hoje, e alguns que estão aqui há mais de 50 anos. Nós, esse ano, completaremos 55 anos que estamos nessa terra, terra que amamos, terra de qualidade. Então, aproveitem a festa, aproveitem Chapadão do Sul. Vamos juntos construir a cidade de nossos sonhos. Meu abraço a todos. Prefeitura de Chapadão do Sul, trabalhando por nossa gente.